Bom dia, pessoal, e aí como vocês estão? Que por aqui está tudo bem, graças a Deus. Iniciando mais um vídeo aqui pro canal. Pessoal, quem não é inscrito aí, se inscreva, ative a notificação para vocês não perder nenhum conteúdo por aqui. Como vocês viram aí, né, pessoal? Logo cedo já levantei, também já cuidei das galinhas, já cuidei das criação e estou aqui já, né, nas hortaliças. Hoje vou estar plantando várias sementinhas. O decorrer do vídeo aí vou estar mostrando para vocês, que tem bastante semente aqui para estar plantando. E deu a chuvada, que eu tinha mostrado aí pra vocês, né? Deu uma chuvada boa, graças a Deus, a terra tá molhada. E a sementeira tava aqui na horta, gente, espendurado, só que acabou molhando, né? Vamos ver o que eu vou aproveitar ali pra tá plantando aqui na horta.
E conforme eu for correr o vídeo que for acontecendo aqui, eu vou gravando e vou estar mostrando para vocês, né? O dia da gente é corrida, é muito trabalhoso. E logo mais eu ver se eu vou fazer pro almoço, o que que eu vou fazer de almoço, se eu vou fazer alguma receitinha para vocês. Vocês fiquem aí, não saia do vídeo. É, já deixa o like aí, gente. É muito, muito importante, tá bom? Deixa o comentário de vocês, é muito bom estar interagindo com vocês, conversando. E é isso, meu povo. Segue o vídeo. Tô com essa blusa aqui, que tava fazendo um friozinho. Agora já tá começando o calor, já vou retirar essa blusa, né? Eu não consigo trabalhar de blusa de frio, mas tá calor, né? Deu aquela chuvadinha, mas ainda tá muito, muito calor. Ontem o sol esquentou muito e não teve forma para chuva. Hoje também parece que não tem forma para chuva. O céu tá bem limpo, tá quente. Então é isso, gente. Tô usando aqui, ó, o esterco de gado, ó, que Mo trouxe da roça pra mim, ó. Aí eu já coloquei, como vocês estão vendo aí, né? Ele é muito bom. Tinha que curtir, mas como a semente ainda vai nascer, não tem problema. É ruim é pra mudar, fazer muda e não pode. Tá colocando o esterco de gado sem curtir. Aí eu já fiz as covinhas aqui, ó. Eu mostrei pra vocês ontem, aí eu já coloquei adubo. Aí depois vou estar molhando e vou estar plantando a sementinha de pepino, ó. Eu vou plantar a semente de pepino japonês, que é bem mais rápido para produzir, que os outros também são, mas o pessoal gosta mais do pepino o japonês, né? Ó, ele é diferente do outro. Ó, ele é bem mais crocante. Aí é daqui, tem esse saco de adubo aqui, já vou espejar. Aí eu vou estar adubando as outras. Então é isso, meu povo. E as galinhas tá tudo ciscando aí pro rio, ó. Elas amam ficar com essa época quente na sombra, assim, ciscando o dia inteiro. Been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly. Uns hambúrguer aqui na chapa pra apanhar no pão, né, amor? Que mais? Vamos fazer. Já estou aqui, ó. Vou colocar um espinhacinho de porco pra estar cozinhando. O bom é que ele é bem rápido, sabe? Ó, aí eu já ferventei ele, aí eu coloquei sal, depois eu tirei o sal e ó, tempero, e eu esqueci, coloquei sal, mas aí eu consegui retirar e ficou no cantinho aí da panela, ó, pegar com a mão mesmo, não tá lavadinha, gente.
higienizada. Ó. Espinhaço porco é bom que é rapidinho. Ele já tava temperado. Ó. O moço tava ali pegando umas palmas. E aí o pai dele chamou ele, né? Pra ir ajudar ele. Ele largou as palmas e foi ajudar o pai dele. Aí eu não sei que hora que ele volta pra almoçar. Aí eu volto com vocês aqui. A água aqui, ó. E pôr pra cozinhar. Ó. Já tá aqui, ó. Tô passando ele. Ó, com a cenoura. E vou colocar uma aguinha. Agora os temperos do espinhaço, gente, foi alho, sal, pimentão, cebola, um pouquinho de coentro seco que eu coloco. Sempre é os temperos que eu coloco. Ó, vou colocar aqui na água e no arroz. Aquela galinha ali, ó. Uma choca que tá aqui. Não sei se dá pra vocês verem. Pera aí. Essa aqui, ó. Ó, essa aqui, gente, ó. Ela chocou no mato. Aí eu quero ir atrás dela pra saber onde é o ninho dela. Será que eu vou encontrar? Eu espero, eu espero. Camisa de mo, a galinha acha que me faz de palhaça, mas ela tá enganada, tá ali derençando, pra ir pro ninho, já foi. Vai eu! Embaixo do pé de manga, ó. Lá vai ela, e lá vai eu também. Ela acha que me engana. E aí eu com a vazia também. Eu vou trazer ela pra cá. Vamos deixar chocar no mato, que aí os pintinhos tiram. E aí eu não sei aonde. Se ela vai tirar tudo, se não vai. E ela já sumiu. Ela tá ali. Vê se eu acho meu povo ninho dela. Tá escondido ali. Deus, a galinha tá bem de boa ali. A galinha atravessou o rio, ó. Vai lá pra cima. Será que o ninho dela é essa lonjura? A galinha tá bebendo água no rio, ó. Gente, eu tô igual a palhaça. A galinha subiu em cima da gaia de pau. E tá se coçando, simplesmente assim. Subir esse negócio de pau, tá se coçando. Eu dou conta. Eita. Por que que não vai pro ninho pra eu me achar? Elas é assim, gente. Ela chocou. Aí eu vim aqui e peguei os ovos dela. Bem aqui assim. E aí levei, ela não ficou. Fugiu. Veio pro ninho de novo. Aí eu peguei e deitei outra. Já tirou os pintinhos e ela chocou de novo. Acho que mais ou menos 25 dias. Ela chocou de novo. E aí, ela chocou no mato de novo e eu tenho que estar atrás, né? Novamente, com medo do bicho comer. Porque aí eu tenho medo dela tirar. Aí não tirar tudo. E aí largar os pintinhos pra trás e bicho comer. E galinha assim, quando os pintinhos vai tirando, ela sai do ninho. A não ser o ninho bem fechado. Ó, atravessei do rio pra cá de novo, ela correu pra cá. Onde que é o ninho, ó. Bem fácil pra bicho pegar. Ó. Bem facinho pra bicho pegar ela. Eu vou pegar ela daqui. Nossa, onde você foi fazer esse ninho, popó? Bem fácil pra bicho comer.
Ó, fosse um lugar bem fechado, mas é aberto. Você vai me pegar, não. Ela é brava. Ela é, vai. Deixa eu ver se tem ovo. Só tem 3 ovos, gente. Chocou de cima de 3 ovos. Oh, meu pai. Oh, Senhor da Glória. Não tem condições, eu peguei os 3 ovos, vou colocar debaixo de outra galinha que tá deitada. Pessoal, ó, tem uma galinha aqui, ó, aqui no quartinho. Essa galinha eu que fiz, aí ela caiu e quebrou, ó, essa aqui de cimento, esse aqui é de cimento. Aí eu coloquei aqui pra ela deitar. Aí eu vou colocar os ovos debaixo dela. Vê se ela der conta de cuidar desse tanto de ovo. Você vai chocar mais teia, popô. Tá bom. Então é isso, gente. Aí eu coloquei debaixo dela, né? Pra tirar. E eu vou e tiro os pintinhos. Olha o meu almoço como tá bonito. Ó, a carne de porco. Que eu falei, o espinhaço. Aqui, ó. Espinhaço. Não me aguentei, fui ter um ovo. Aqui é batata. Aqui é tomate, que eu quase cortei o tomate inteiro. Arroz com cenoura e feijão, gente. Pensa que delícia. Ó. Vem com a colher mesmo. Tá uma delícia. Pessoal, meu almoço tá aqui. Vou almoçar agora. E não mostrei pra vocês as panelas. Coloquei minha almoço agora. Já é mais de 12h. Esperei Mo pra almoçar. Mo chegou aqui agora, quase 1h da tarde, e falou pra mim que almoçou lá na casa da mãe dele, né? E, como sempre, eu almoçando sozinha. Então, é isso, meu povo. Tá aqui. Vou almoçar agora que eu tô cheia de fome. Pra ganhar mais energias, né? Porque... tem uma aguinha aqui. As coisas da geladeira ainda tá ali, ó. Deixei a geladeira aberta. Que as coisinhas daqui a pouco eu ia pôr também, tá tudo ali no freezer. Vê a água é vida. Servido, meu povo. Ó. Deus, obrigada pelo alimento. E nunca falte em nossa mesa. Amém. Então é isso, meu povo. Simbora almoçar. Simbora almoçar. Staring at herself in the mirror on the restroom door. Voices in her head that mirror what she's heard before. All the things they said to hold her back then. Eu acabei não voltando pra horta depois do almoço. Fui fazer o almoço, esperei Mo não chegou, fui dar água as criação. Aí depois Mo chegou, Mo foi passar ração, fui ajudar ele em sacar. Aí que ele foi pra roça, aí minha prima chegou, a meu primo, aí foi tosar o cachorro. E aí eu comecei a lavar um pouquinho de roupa. Mas tá tudo tranquilo, é bom que eu não me canso muito também, vou fazendo aos pouquinhos. E logo vou mostrando pra vocês como vai ficando, né? Todo dia eu faço uma coisa um pouquinho, assim, às vezes eu começo a fazer uma coisa e não dá pra finalizar pra mostrar pra vocês, porque o dia é muito corrido, é muita coisa pra fazer, aí não dá pra mostrar finalizadinho pra vocês, mas com o decorrer dos vídeos eu vou mostrando pra vocês. Então é isso, meu povo, vou mostrar o cachorrinho como tá, a coisinha mais fofa, olha, vou mostrar aqui pra vocês. Ficou, gente? Olha como é que ficou. Vem cá, Pepe! Vem aqui, mãezinha. Olha, gente, ficou peladinho, ó. Ficou maguinho. Tá tão grandão, ficou maguinho, gente, olha. Coisinha mais fofa.